Policiais militares receberam a denúncia que o homem de 33 anos estaria transitando com a arma, uma pistola .40, pelas ruas de Maurilândia. Deslocamos no endereço onde que havia sido a denúncia. Chegando lá, a gente deparou com 3 indivíduos sentados na frente da residência. De pronto, a gente procedeu à abordagem, padrão da Polícia Militar, e no momento da busca, um desses indivíduos estava portando uma pistola, .40 da marca Taurus. Com um homem, além da pistola, 13 munições intactas. Com o número de série, os PMs identificaram que a arma foi furtada no dia 18 desse mês, da casa de um policial civil da cidade de São Luís de Montes Belos, 214 quilômetros do local, de onde foi recuperada. Foi feito um registro de ocorrência de arma furtada, onde nessa cidade que você falou, acredito que no dia 18, foi furtada essa residência, foi levado alguns objetos, cordões, relógios, e foi levada essa pistola desse policial civil. Ele disse que adquiriu em troca de uma moto. Ele colocou uma moto para vender na feira e uma pessoa ofereceu essa pistola para ele. Ele fez esse negócio com essa outra pessoa. O suspeito, que já tem passagem pela polícia, deve responder por porte e posse ilegal de arma de fogo e também pelo crime de receptação.